O brutal pegou a Madonna. Ei, amor! O brutal aqui, ó. O brutal pegou a Madonna. Amigo ali, tá? É nosso guia. Primeiro lugar é Deus, né? Segundo ele ali, ó. Vai guiar a gente até um pouquinho lá na porteira pra abrir pra gente. Dizendo, ele falou que não é tola não, bora ver. Mas se Deus quiser vai dar certo, e já deu. Uhul! E aí, Tó? Só na aventura, hein, Tó? Ai. Eu vou tomar aquele suco de maracujá, mas não, eu tô tão tenso que acabou com aquele, nem que é suco de maracujá. Uhul! Nós tá um amigo, nem sei como que é o nome dele, eu vou perguntar, gente. Nós estamos aqui na aventura. E foi. Uhul. A gente não ia passar aqui. Não, ia ficar com medo. Aonde é, amigo? Vou passar aí? Rapaz, aí, a gente não ia achar esse caminho de jeito nenhum. Tem muito encruzilhamento aí, muita encruzilhada. Você vai passar nessa lama aí, aí você vai. Tá vendo a primeira aí? A esquerda? A esquerda, né? Aqui? A esquerda, você vai romper. Você vai achar poço de água, agora você pisa. Não atola, não. Tá. Você pode ir sem medo que não atola. Ei, amigo, aí vai direto, direto, isso, né? Aí. Você vai passar a primeira cancela, certo. Na segunda cancela, você vai passar a cancela e voltar à esquerda. Entendi. Lá, você vai chegar no carro seu, na cerca do lado de lá, numa estaca. Você sabe o que é estaca? Sim. Tem no pé da estaca, no chão, você vai achar a chave do cadeado. Ô, amigo, poxa, aí sim. Obrigado. Graças a Deus. Aí você pode subir à direita. Poxa, muito obrigado. Você vai passar a primeira cancela, na segunda cancela. Você vai passar a cancela na segunda e voltar. Você vai ver o rastro dos carros. Entendi. Ah, merece um tá. Suco de maracujá, né, amor? Aí, você chega lá, você vai caçar na estaca do lado dela lá, ou na estaca da seca. Aham. Você vai ver a chave no pé do morão no chão. Uhul. Poxa, tranquilo. Meu irmão, deixa um dinheiro pra tu pagar gasolina aí, parceiro. Não, dinheiro. Ah, para aí. Poxa, essa agora, muito obrigada. É, bom, eu vi mesmo agora, nem. Mas não atola, não. Tá bom. Tá bom. Esquerda ali. Obrigado. Bom fim de semana, irmão. Uhul. Pô, agradecido. Nome dele é diferente, né? É. Tarte, é. Aí você vai pegar os trios do carro, viu? Tá. Vai aparecer no YouTube. Obrigado, amigo. Uhul. Madonna na estrada. Tamo junto e misturado. E sem medo, amor. Poçona, né? Poçinha não. Aí já Poçona. Tá feia a coisa. Aí não tem onde passar, ó. Tá por aqui. Mas não vai muito beirando assim, não. Uhul! Acelera, Madoninha. Acelera, que vamos vencer. Acho que depois vai melhorar, né? Caramba, coração, coração. Passa, não? Em 600 metros. Estamos agora, passando na segunda cancela, né, amor? Isso. Cancela que fala, é. Cancela ali, uma porteira. Aí o rapaz falou nosso guia pra dobrar pra esquerda e seguir reto, né? Isso. Quase tipo uma volta. Esse aqui é um atalho pra não passar num atoleiro ali, que não tá passando ninguém. Só que esse atalho, ele parece um labirinto, é estradinha pra tudo que é lado. Vamos ver pra onde a gente sai, né, coração? Será que a gente sai lá ou não sai? Uhul, sai sim! Vou ter que dormir por Vamos aqui, sair. Meio desse mato. Ah, qualquer coisa, nossa casa tá aqui, nós cozinha, almoça, janta, merenda. É. Mas vamos sair nesse atalho. É possível. Gente, a diferença daqui pra terra da Transamazônica, da 319, ó, que lá a terra é grudenta, faz barro. Gruda, aqui não, aqui é tipo um areeiro, ó. É uma terra bem. Tipo que vem areia, tá? É tipo uma areia. Mar, né? Então, por mais que chova, por mais que faça essas piscinas de água no meio, não atola. Menos mal. Quer dizer, o rapaz falou que não atola, né? Sou. Ele disse que não atola. Até agora a gente não atolou, não. Tá tudo certo. Não atola, não. Se Deus quiser, não vai atolar, não. Vamos, Dark. Vamos. Agradecemos aí ao irmão Dark. Aí Juvenilha. De Juvenilha, né, amor? Pô, Dark, muito obrigado, meu amigo. Poxa. Foi cara, 10. Conhecemos, a gente tava voltando para fazer uma volta de quase 200 quilômetros. E ele parou a gente e falou, não, eu levo vocês lá na porta, vocês vão saber onde é. E
Pode ir que não atola. E realmente. Com cuidadinho, né, amor? Olha aí. Que é areia, ela né? Ela vai, vai, mas não atola, ó. Topiceira, topiceira, acelera, Madonna. Ai, tem uma ali feia. Olha não, pensa que é. Vai. Atravessando a fronteira, a divisa. Com a Minas Gerais e Bahia, né? Gente, conseguimos varar aqui o atalho, mas olha isso. Essa é a estrada principal. Tá vindo o caminhão lá. Ó. Essa é a estrada principal que vai sair lá em Carinhanha. E a gente veio por aqui, ó, por essa estradinha de terra aqui, ó, miudinho. Esse atalho aqui que não tá passando mesmo. Olha aí. E nós aqui. Um lugar muito bonito, ó. Uma terra verde. Ó, os caminhões estão passando, olha aí. Caminhão tá passando, com muito custo tá passando, mas carro baixo não tá passando. Tá alagado. Uhul, e acabou com a crise aqui, tomando aquele suco de maracujá. Olha o suquinho de maracujá. E ela tava tensa, né, amor? Mas agora já passou. Tomou. Passou o susto. Passou. Eu não queria atolar, não. Mas, pessoal, foi tenso realmente. É isso aí, agora é só seguir. Bahia! Pessoal, nós não atolamos na 319, mas os amigos aqui vão desatolar a gente. Atolamos aqui na Bahia, que é a Bahia, né, amigo? A Bahia é a divisa, né, de Minas e Bahia, né? Uhul! Olha o que aconteceu com a Madonna, gente! Graças a Deus que apareceu as pessoas abençoadas para ajudar a gente. Olha aí, gente! Nunca aconteceu isso na Madonna. Olha aí, amigo. Nós viemos da 319 da Transamazônica que não aconteceu isso. Mas sempre tem a primeira vez. 3 mil quilômetros de terra e nada. Ou 3 mil de terra. Ainda não viu o da Amazônia. Uhul! Madonna na estrada. Tamo junto e misturado. Roda a veneta, pessoal! Olha lá os amigos! Os amigos trabalhadores vão ajudar a Madonna na estrada, junto com o Caboclo Cris de Roraima e Coração! Gente, olha aí a Madonna, gente! Tô emocionado, tô emocionado. Ai, meu Deus, mostra que não aconteceu nada. Quase! Quase! A gente tá aí direto, amor! Olha o caminhãozão que vai puxar a Madonna. Eu tenho de ir lá pro outro lado, né, amor? Vai. Lá pro outro lado, amor? Aqui de lama, gente. A Madonna pela primeira vez vai ser puxada aqui na Bahia, divisa de Minas Gerais e Bahia. Amarelão! A rocha quebrou a corda! Quebrou! E olha o sol, gente. Agora tava chovendo. Já tá nublado. Mas tava o sol de 40 graus. Vai, Madonna! Concentra, amor! Uhul! Uhul! Vai, Brutona! Olha o Brutão! O Brutão pegou a Madonna. Ei, amor! O Brutão aqui, ó! O Brutão pegou a Madonna!
Ai, meninos, baiano! Agora não ia sair dali de jeito nenhum, lá. Ia ter que botar muita pedra ali de madeira. Pois é, vamos lá. Obrigado! Ei, amigo, amigo! Vocês aí vão aparecer no YouTube, tá? Pronto! Não esquece, Madonna na estrada! É uma Kombi! É. De Roraima, Boa Vista! Vai devagarzinho, a gente com o filme. Filma aqui, amor! Nossa senhora, obrigado, senhor! Obrigado. Poxa, gente, ela deu uma derrapadinha. E se vai pra beira da estrada, é um abraço, olha aí! Abriu um valetão. Obrigado, obrigado, senhor. Acabou obrigado. Com a Cris, tá ali nervosa. Obrigado, amigo. Uhul. Oi. Uhul. Topzera. Abertura, capitão. Olha aí. Uhul. Aí, Kombi House. Valeu aí pela dica que o meu coração fez. Uhul, viu? O vídeo de Kombi House. Segue lá, pessoal. Aqui, baixão. Aí, pessoal, ó. Vamos arrastado agora. Inauguramos aqui o reboquezinho, funcionou, que é uma maravilha. A dica do Kombi House, né, amor? É. O primeiro puxão da Madonna. Agora foi. Aqui na divisa de Minas e Bahia, que nós já estamos na Bahia. E é o que aconteceu. Tá chovendo, mas olha o sol. Deus é tão poderoso, tão maravilhoso, que deu esse solzão aqui, ó. Pra parar a lama, a poeira dessa chuva. Uhul! Um alô pro Daqui Pra Frente. Segue lá o canal Daqui Pra Frente, nosso amigo do Paraná. Viagem na Veia, Roraima na Estrada. É Mel na Estrada também, né, amor? É Mel? É Mel. E Madonna na Estrada, gente. Uhul! Viagem assim. Dani Lemos de Viagem. Norte, extremo norte de Roraima, né, amor? Pra todos os combeiros. Um dia eu vou fazer uma live dando o nome de todos os combeiros. E legal que é esse sol maravilhoso. Lá o caminhão vindo ali, ó. Nessa estrada que vai pra Carinhanha, Bahia. O coração tá ajeitando ali, ó. Que nós passamos um susto com a Madonna. Primeira vez o susto, mas sempre tem a primeira vez. Mas tudo bem. Roda a veneta, pessoal. E um caminhão. Uhul! Oi! Madonna na estrada, tamo junto e misturado, pessoal! Vamos fazer um arroz carreteiro, né, amor? Arroz carreteiro. Aqui na Bahia, nós já estamos na Bahia, pessoal! Só adrenalina para eu aqui nesse canto maravilhoso dessa natureza. Dá um pu aí, amor, nessa natureza linda, maravilhosa que Deus criou para nós. Uhul! É nós, Madonna na estrada, só se aventurando. A Madonna é aventureira, gente. É. Hoje ela aventurou de verdade. Gente, verdade, olha aí. Depois do Zatoleiro. O sapatinho dela, amor. Madonna passou. Madonna atolou, meu Deus. Olha aí como aqui, é que tá, bichinho. Aqui em divisa de Minas Gerais e Bahia tá chovendo, gente. Minas Gerais tá chovendo que só. Bahia também tá chovendo. Muita chuva. Mas faz parte da natureza, né, coração? Com certeza. Faz parte da vida. Gente, a gente tá bem na linha divisória da divisa entre Bahia e Minas Gerais. Norte de Minas e sul da Bahia. Bem no sertão mesmo. Tá verde, graças a Deus, né? Porque tá chovendo bastante, ó. Tá tudo verdinho, tudo lindo, ó. Tudo bonito. Uhul. E agora a estrada de terra melhorou. Pra lá, nada. A voz da minha vida era eu. Não é verdade. Olha, esse cabelo cor de ouro que me deixa louco. Esse sorriso nos seus olhos que eu me entrego todo. Acabou que a Cris tá ali. Acabou que a Cris é... Estrada. Pense... Pense numa cabocla ligada no 220. É sempre ligada no 220. Já acorda no 220. Dorme no 220. Aí, olha. E olha que sextou. Olha aí. Acabou que a gente já até malhou hoje. Malhou. Essa é no 220 direto. A gente atolado e caminhão arrastando. E vamos que vamos. Acabou. Meu subir
maracujá. Esse cabelo cor de ouro que me deixa louco. Esse sorriso nos seus olhos que eu me entrego todo. E agora paramos aqui. Que deve ser o céu, como é que tá? Deve ser umas 4 horas. Parando por quê? Pra cozinhar, ó. Vai sair o carro-chefe da Madonna. Pessoal, o carro-chefe da Madonna. Pessoal, é o arroz carreteiro. Cala a boca, mulher. Coração, eu tô no céu. Gente, eu tô brincando, a gente paraíso, zoa. Cabelo. Olha a macaxeira. Olha a macaxeira. Cala a boca, homem. Nós estamos brincando, gente. Olha esse carro, olha esse charque. Estamos tirando o sol dessa caindo de sol. O legal é fazer aquele arroz. É, pessoal. Ah, olha, eu vou jogar aqui na natureza, mas não tem problema, porque isso aqui é orgânico, é orgânico. Não é lixo. Não é lixo, pessoal. E o coração tá fazendo ali, colocou a carne de sol para cozinhar, né, amor? Ferver, para sair o sol. E olha só, e acabou que ele vai fazer a salada. Eita, amor, cuidado. Quente. Uhul! Como é que é isso aqui? Quero lavar minha mãozinha. Sextou, sábado. Vamos ser felizes. Como acabou com a crise coração. E principalmente a Madonna na estrada, pessoal, aqui na Bahia. Uma carinhanha. Vou lavar aqui a mãozinha. Uhul! Acabou com a Cris. Adora se aventurar. Ama, ama, ama. Vou fazer nosso almoço aqui nessa natureza linda, maravilhosa. Né, amor? Topzera. Escutando uma musiquinha topzera e tomando aquele suco de maracujá, como dizia. Esse cabelo cor de ouro que me deixa louco. Esse sorriso, né? No seu braço que eu me entrego todo. Ei! Vida boa! Que vida boa! Oh, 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 que vida boa! Sapo caiu na lagoa. Uhul. Sou eu no. Não sei o que do sertão. E olha lá esse suquinho de maracujá. Olha, e roda. Papara, paparará. Tararara. Sei que seu coração falou de mim. Alô de mim. Direitos autorais, não pode. O que você tá fazendo falta? Oi. Bora lá. Papizeira. Roda a veneta. Vamos fazer o ranguinho, o ranguinho, o ranguinho. Não se esqueça. Compartilha, gente, aí com teu Instagram, com teu Face, com teu grupo de família, grupo de amigos, e vamos crescer. Fala da cabocla Cris, a Madonna na estrada e coração. Fala bem ou fala mal, mas fala de mim. E é isso aí. E roda a veneta. E um alô pra todos os combeiros. Um dia eu vou colocar na minha lista e dar um alô pra o Giro Alto pelo Mundo, daqui pra frente, viaja assim, viaja na veia, Roraima na estrada, dando milênios de viagem, extremo norte de Roraima, né, amor? Dá lá um like pra eles e siga eles, que são todos nossos amigos. Mel na Estrada, que é o Diosito e Sulamita. Isso, nós pela estrada, nós pela estrada. Nós pela estrada, quem é nós pela estrada? É tanta gente, é de... Eu vou fazer um... Ei, e aquele que a gente não conhece, que vai conhecer ainda um dia, é o Caminhos de Kombi. Abraço lá pra Silvia e Alcides. Brincando. Vocês... Eu vou brincar, pessoal. Caminhos de Kombi são nossos incentivadores, a gente
criou o canal, comprou a Kombi por causa do caminho de Kombi. Ficou com a boca, crise, coração. É, foi assistindo vocês, é. Caminho de Kombi, Viagem Infinita, por aí vai. Ele, não sei que eles gostam da gente ou não, mas nós gostamos dele. Foi aí que o aposentado saiu da cama. E eu quero também o MF lá de Espírito Santo. Espírito amigo, Santo. Da Viagem da Veia. Isso. Pô. O Pedrão lá do Posto Panorama, de onde? Brasília de Minas. A primeira cidade, foi lá que foi Brasília. É, Brasília depois de Minas. Foi a Brasília. Brasília de Minas existia antes de Brasília. Isso. Aí o Juscelino Kubitschek deu um presente pro Brasília de Minas, porque chamava Brasília aqui em Minas. Que a Brasília mesmo. Cala a boca, mulher, deixa eu explicar. É rique, a Brasília de Minas. Cala a boca, mulher. É mais ou menos. Olha a macaxeira. Olha a macaxeira, eu adoro macaxeira. Eu quero comer macaxeira da Bahia. Ah, mas não vai explicar, mas deixa pra lá. 220, 220. Tá brincando, né, pessoal? A gente tá brincando. É, nós estamos zoando. É. Eu só dou uma porrada, né, daqui a pouco, mas é tudo certo. Um alô pro meu seguidor, um beijo no coração. Gente, agora virou o tempo. Tá escurecendo. A gente continua aqui no meio do nada. Na divisa de Minas com Bahia. Vendo. E finalizamos aqui nosso famoso carro-chefe da Madonna, que é o... Panela, você acabou aqui, já não comeu tudo, né? Já tem um pouquinho aqui, ó. Olha aí, pessoal. Estamos aqui, assim, a mais ou menos 60 quilômetros da próxima cidade e 40 para trás lá de trás. Bebê?